Parabéns, Lira. Parabéns aos deputados e às deputadas. Senhor Presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. Meu caro Presidente do Senado, Senador Rodrigo Pacheco, meu caro Presidente da Câmara, Arthur Lira, meu caro Vice-Presidente... Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os três poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis.